Diariamente chega a São Paulo, a maior cidade industrial do Brasil, o denominado Trem do Norte. Ele traz algumas centenas de imigrantes que vêm em busca de trabalho. São assalariados agrícolas, parceiros, meeiros, arrendatários e pequenos proprietários que procedem do Nordeste. De 1952 a 62, migraram para São Paulo 1 milhão e 290 mil nordestinos. Você trabalhava onde lá? Na usina Santa Terezinha. Era trabalho de quê? Trabalho de cana, né? Calpino, roça. Roça de lavoura de cana, né? Quanto o senhor ganhava lá? Eu pegava 5,5, largava 7, ganhava 700 cruzeiros, né? Todos lá ganhavam essa mesma quantia? Todos ganhavam essa mesma quantia, porque não dá pra ganhar mais, né? Isso é meio duro, né? Aí o senhor resolveu vir pra cá? Aí resolvi ir pra São Paulo, ver se ganhava mais, pra ver se melhorava mais a situação, né? Eu venho pra cá, pro estado de São Paulo, devido à nossa lavoura que não tem saída, sabe? Trabalhamos com cacau. Cacau é nosso próprio. Então, não temos vendido. Colhemos o cacau, ele deu muito esse ano. Foi um ano que até produziu mais. Mas não temos vendido. Colhendo e depositando, sabe? É onde que meu pai mandou sair. Pra vir aqui pro estado de São Paulo pra ver se ganha um dinheiro. Saiu eu e outro irmão mais velho. Foi até pra Amazônia. Do total dos nordestinos que chegam a São Paulo, 80% são analfabetos. Eu vim por causa que eu não dava jeito de ficar lá trabalhando na roça. É, o senhor, seu pai é que trabalha na roça? Meu pai trabalha na roça. E como é o trabalho lá? O trabalho lá, ele toma conta, ele pega o mato para derrubar por conta dele. Pega o mato para derrubar por conta dele e depois do mato derrubado, todo o serviço é dele. O patrão só ajuda somente com a semente de algodão, né? Ele planta o algodão, planta o milho e o feijão para ele. E o algodão fica de meia, né? Todo ano ele desfruta o algodão, roça o algodão por conta dele, o patrão não ajuda mais com nada. Provém, sobretudo, das zonas rurais do Nordeste, que guardam as formas sociais mais tradicionais do país. Eu morava em Pernambuco. Agora, em Pernambuco, eu vivia muito fraco, né? Vim para São Paulo, morei 10 anos. Mas depois de 10 anos, não deu porque eu queria, fui para Mato Grosso, está com 5 anos. Mas depois de 5 anos, fui a Pernambuco, a casa de visitar minha família. Mas cheguei lá, resolvi tocar uma rocinha, e a rocinha não deu. Deu sim, que choveu muito, mas a chuva deu e a chuva mesmo comeu, né? Agora eu não fiquei lá, não só foi só por causa da chuva. Ah. Foi porque eu não pude conseguir comprar um pedaço de terra para eu morar e trabalhar, né? Mas como está a terra lá? A 20 conta a tarefa. A tarefa são 25 braços em quadro. Então não deu para o senhor comprar terra? Não deu para eu comprar terra. Agora... Se desse para comprar terra lá, o senhor ficava? Ficava lá. Continuamente, cada ano, chegam em média 100 mil nordestinos, 9 mil por mês, algumas centenas por dia. Em média, 70% deles se dirigem para o interior e constituem a mão de obra de uma agricultura de mercado. O restante localiza-se na indústria e se concentra na construção civil. São estes que, partindo das zonas agrárias mais atrasadas do país, põe-se em contato com as formas sociais e urbanas mais avançadas e racionais do Brasil.